16ª Jornada da Comunicação, Audiovisual e Design. Comunicação em Multiplataformas. A Faculdades Integradas Rio Branco, da Unidade da Lapa, apresentou a 16ª Jornada de Comunicação em seu auditório e também em transmissão ao vivo pela Rádio Web Rio Branco. Foram 3 dias de eventos em que professores, alunos e profissionais da área marcaram presença. No primeiro dia, para abrir a Jornada da Comunicação, tivemos a apresentação de dança flamenca do Estúdio Flamenco Ali Calaf. E palestras de Rafael Jukobowski, sócio-diretor das agências Sanders Digital e Estrategos Mídias Sociais, especialista em e-commerce e marketing digital. No WhatsApp você é quem você é, no Facebook não. No WhatsApp você manda nudes, no WhatsApp fala besteira. Lá você é quem você é, no Facebook você não é. E ele quer saber quem você é. Para mim é uma satisfação muito grande estar aqui, poder contribuir com vocês. E assim, eu fico totalmente aberto, o Rafa também. Qualquer dúvida, o que a gente puder ajudar os alunos da Rio Branco, vocês podem contar com a gente, manda e-mail, manda WhatsApp, é multicanal também, né? Aproveitem, mas assim, é uma emoção, uma satisfação, nossa, muito grande. Além de Rafael Ferrari, que foi o segundo palestrante da noite, responsável pela área de criação da agência Sanders. Quem tem aquele cara que acha que vai colocar o produto dele, colocar a loja dele no ar e vai começar a vender e que nem água no primeiro mês, né? O nosso papel tá realmente trazer tanto esse cara quanto esse cara pro chão, pra realidade que o e-commerce é hoje. Então se você não tem um conteúdo bacana, se você não convence seu consumidor a comprar com você, esquece, acabou. Já na noite do segundo dia da jornada, o convidado Flávio Teixeira, gerente de marketing e produto da Harley-Davidson Brasil, abordou o tema A Comunicação sobre Duas Rodas em sua palestra. Quando a gente consegue criar e entregar uma experiência realmente marcante para o cliente, isso tem impacto no negócio. As empresas que criam e entregam experiências diferenciadas, elas são mais rentáveis. Estão melhor posicionados. Espero que tenha sido útil para vocês e agradeço pelo convite, né, e me coloco à disposição. Né, o que vocês, que eu puder contribuir, né, eu penso que é uma missão nossa, né, de quem está no mercado, contribuir para o meio acadêmico. O que você achou da palestra de hoje? Achei muito enriquecedora para os alunos, para a gente, professor, também para o público enquanto consumidor, né? Porque o tema ele é muito relevante, a questão da importância do consumidor para as empresas, o relacionamento que a empresa precisa ter com o consumidor. Bom, Kátia, eu amei a palestra de hoje. Esse mundo, se conectar a esse mundo Harley, me trouxe um universo que eu não conhecia, que é o universo do conhecer a sua liberdade, né? O que você traz. E eu gosto muito dessa parte comercial, eu me agrada muito. Eu trabalho com isso, então eu me associei ali à ideia dele. A premiação dos alunos vencedores do segundo concurso de narrativas breves também teve seu destaque nesta noite.
A última noite da Jornada da Comunicação trouxe um debate sobre as dificuldades de se fazer jornalismo independente com os convidados Fausto Salvatore, da Ponte Jornalismo, Maria Tereza Cruz e Leonardo Leomil, do canal Cenas da Cidade. Gostaria de saber como é a recepção da Ponte nas periferias e como isso é repercutido pelos retratados. Olha, é difícil dizer qual a repercussão nas periferias. A gente imagina que seja positiva. Eu diria o seguinte: entre o pessoal mais politizado das periferias, a gente sente que a Ponte tem uma aceitação muito boa. Entre a grande massa da periferia, eu diria que ainda não conhece a Ponte. É um palpite que a gente tem, uma sensação que a gente tem. Existem algumas regrinhas do jornalismo que são importantes de serem seguidas. E a partir disso, é claro que a gente defende algumas bandeiras, ou seja, alguns temas que a gente gosta mais de trabalhar. No caso do Cenas, a gente vai contar histórias de pessoas. A gente não limita nem histórias, a gente quer falar com o maior número de gente, com a maior pluralidade possível. Cara, eu acho que a proposta do canal do Cenas da Cidade é levar para as pessoas o discurso dos entrevistados, né, das histórias de vida que agregam na vida das pessoas, né? Seja uma psicóloga que atende pessoas que querem fazer mudança de corpo, né? Pessoas trans. Seja uma entrevistada, uma cantora deficiente visual que tem uma história interessante de vida para contar, seja um flanelinha que tem uma história de vida para contar do porquê que ele está ali, o flanelinha que é uma profissão tão odiada, né? Então, nesse aspecto, as pessoas que assistem o Cenas da Cidade, elas escutam vozes e essas vozes ajudam elas a se tornarem pessoas melhores. Achei que o nível das perguntas que foram colocadas ali na hora, que foram feitas para os nossos convidados aqui, foram de altíssimo nível. Foram perguntas extremamente pertinentes, para cutucar ali, para fazer aquela provocação para os nossos convidados também. Quando tem uma semana dessas com profissionais que estão atuando na área e que têm um conhecimento profundo sobre esses temas, a gente entra numa espécie de imersão num assunto e a partir dessa imersão a gente consegue ver o mundo fora da universidade, a gente consegue ver o mundo pelos olhos do profissional. Para o encerramento da noite da Jornada da Comunicação, foram revelados os dois ganhadores do Festival de Vídeo do Minuto. Dos 14 vídeos, um foi escolhido pelo júri técnico e o outro por votação popular no site. E assim terminava a 16ª Jornada da Comunicação da Faculdades Integradas Rio Branco. Agradecemos a todos que prestigiaram nossos eventos. Saber usar as ferramentas contemporâneas. Tecnologia da informação é fundamental, fazer bom uso disso com criticidade, como os palestrantes colocaram. Fazer a discussão com criticidade para contribuir para elevar o nível de consciência da sociedade. Okay?